Estamos de volta. É bom lembrar que está acontecendo em Cracóvia, na Polônia, a Jornada Mundial da Juventude. Há muitos jovens aqui da nossa cidade que estão lá nos representando. E as Jornadas Mundiais da Juventude são um momento de encontro, de amadurecimento, de crescimento na fé e de uma atividade cada vez mais missionária da Igreja, principalmente através dos jovens. Antes de concluir essa tarefa do Estado na Renovar, vamos ouvir música. Celtic Women, um coro de mulheres, evidentemente, nós estamos vendo, com a música May It Be. Vamos lá. May it be an evening star. Bem, olha, curiosamente, a última parte da obra do Estado em que a Renovarum justifica a necessidade da intervenção do Estado no mundo do trabalho, a última parte é o Estado procurar educar os trabalhadores para a poupança, para que inclusive os trabalhadores também possam, no decorrer da sua vida, oferecer condições melhores, cada vez melhores, para sua família. Isto aconteceu em muitos países, a educação para a poupança. O que significa isso?
Mas significa que as coisas básicas devem ser resolvidas, né? As estruturas fundamentais. Ou seja, o salário, ele não é gasto todo. Sempre sobra. Eu estou falando do ideal, né, gente? Aliás, a propósito do salário, muita gente pode argumentar que no Brasil não se pode colocar um salário mais alto, primeiro por causa da previdência, que é um problema sério no nosso país. É um problema sério no mundo inteiro, porque nasce menos gente e as pessoas vivem mais. Então é preciso realmente resolver, porque não dá, não funciona, né? Não funciona. Ao nascer menos, nós temos menos gente trabalhando. E ao viver mais tempo, pelas regras atuais, muita gente vai ter que viver às custas de quem trabalha. Só que quem está vivendo às custas, merecidamente, hein, de quem trabalha, são em número maior que o rendimento daqueles que trabalham. Esse é um buraco sem fundo que vai ter que ser resolvido não só no Brasil, em todos os lugares. Mas a poupança seria: o trabalhador recebe o dinheiro, gasta em todas as suas necessidades e o salário deve ter também aquela quantia necessária para ele fazer uma poupança. Essa poupança pode ser feita de várias formas, você sabe melhor do que eu, né? Alguém faz uma poupança para os filhos, alguém faz a poupança para pagar a universidade, para pagar a escola dos filhos quando crescerem, alguém faz, enfim, a poupança para a saúde, para a previdência privada e há centenas de alternativas. O nosso povo não está culturalmente educado para isso. E isso é muito importante. A gente tem que fazer a previsão para o futuro. Eu sei que alguém vai dizer: o salário que eu recebo, não chego até o fim do mês com ele. Esse é o problema. Esse é um problema que o Papa tinha dito antes, que o salário deve ser justo e digno. E, portanto, a educação para a poupança funciona neste contexto. Mas quando a pessoa tem condições de poupar, de sobrar alguma coisa, deve poupar também. A consciência, a moral da poupança é muito importante. Nós chegamos agora na última parte, que é a tarefa das associações e sindicatos. Eu vou nomear aqui algumas coisas da encíclica e praticamente terminamos a encíclica, só que eu gostaria, e eu já falei com a produção, para no próximo programa nós termos um advogado que possa orientar, por exemplo, em relação a sindicatos. Como funciona a contribuição, se é obrigatória, se não é, para que serve os sindicatos. Um advogado que nos ajude um pouco a esclarecer um pouco mais sobre a questão das associações, dos sindicatos e cooperativas. Nós podemos dizer que existem três tipos de organizações trabalhistas, né? A associação é um termo genérico, é quando um grupo se associa, ou para reivindicar, ou para fazer alguma coisa. Nós temos também as cooperativas e temos sindicatos. As cooperativas são quando determinadas pessoas se juntam, se organizam para um empreendimento. Isto é muito importante. Ao invés de a empresa pagar simplesmente um salário devido, a empresa divide os lucros com seus associados, evidentemente mediante negociações, mediante conversas, mediante estatutos, enfim, mediante toda uma série de procedimentos onde o lucro, não o salário, o lucro é dividido. E é muito mais importante, né? Porque no salário você recebe aquilo e o resto fica para os donos. Agora, quando a empresa é de cooperados, a gestão é feita de tal maneira que o lucro é dividido entre os sócios. E isso é muito importante. Então,
Na tarefa das associações, existem 6 pontos que o Papa discute, o Papa Rerum Novarum ensina. Necessidade da colaboração de todos nessas associações. O direito à associação é um direito natural de trabalhadores. É preciso favorecer o congresso de operários. O Papa insiste principalmente em congressos de operários católicos, porque as iniciativas no seio da igreja estavam sendo implementadas naquela época. A autonomia das associações, elas têm que ser autônomas, elas não podem ter o dedo do governo para tirar dinheiro, para mandar, para manipular e assim por diante. Ou seja, autonomia e, ao mesmo tempo, uma disciplina, uma regra, uma lei estatutária. Depois ele fala de direitos e deveres dos associados, quais são os direitos que os associados têm e quais são os deveres, e que as questões trabalhistas e operárias, em primeiro lugar, devem ser trabalhadas e resolvidas nas associações, sindicatos, cooperativas. Primeiramente, ali deve ser trabalhado. Só quando não tem jeito de resolver lá é que, evidentemente, se apela para a autoridade maior. E o Papa conclui com uma grande, digamos assim, admoestação sobre a caridade fraterna, tirada da carta ao São Paulo aos Coríntios, como a rainha de todas as virtudes. Voltamos daqui a pouco agora para responder às suas participações no quinto bloco.